Fala aí, rapaziada, beleza? Tudo certo com vocês? Estamos de volta aqui no Ritmo. E eu vou tentar fazer o 6 de Sarajevo, que eu vou mostrar aqui pra vocês. É o controlador. Eu vou tentar fazer o desafio, não obrigado, Capitão Exposição, que é matar ele envenenado, beleza? Isso tem que pesquisar, tá? Eu não posso ser visto por ninguém. Therefore, you should consider acquiring them before moving on the target, but I will leave that to your discretion. Só que eu vou tentar fazer, galera. Eu vou tentar matar ele com a roupa do Ritmo. Eu tenho quase certeza que dá. Eu só preciso pegar. E ele fica na sauna, tá? Ah, tem gente aqui, merda. Se eu entrar ali, já era. Droga. Porque eu não posso ser visto aqui. É, a última vez que eu vim aqui, galera, não tinha esse cara aqui, viu? Não tinha. Não, tiozinho, sai daí. Vai, diabo ruim! Você vai me fuder, tio! Aí. Era. Qual ritmo? Ai, tem um cara vindo aí. Fora aqui, ó. Tem um cara olhando ali, ó. Beleza, deu. Vambora. Corre. Ai! Merda. Se ele vai pra cá, fodeu. Saco, viu? Devia ter voltado pra onde eu vim. Droga. E o perneto tá vindo. Ferrou, gente. Era. Vai embora, tio. Ai, ferrou, o perneto tá vindo. Droga. Perneta, vai embora. Ah, eu não acredito, cara. Ferrou. A minazinha vai virar e vai me ver. Do
Fui. Beleza. Agora dá pra ir. Fui. Puta merda, bicho. Pera. Tá, não é aqui não. Beleza, consegui. Preciso ver onde aumenta a água. Acho que é aqui, ó. Beleza, foi. Ufa. Calma. Agora, galera, ó. A gente vai aumentar o bagulho da água aqui. Aumentar a temperatura. Certo? A galera toda vai sair de lá. Aí eu vou e pego o cara. Ó, tá vendo o tiozinho ali, ó? Deixa eu pegar aqui a seringa. Fecha essa porta aqui. Fecha. Fecha. A new face. Toma. Adeus. Jogar ele. Oculta. Ó, beleza? Um desafio já foi. Agora, que isso? Recupera os arquivos Sigma. Onde que eu pego isso? Tá lá em cima. Sigma. Puta, onde é que vai estar isso? Eu não sei. Bom, vamos lá. Recuperar uns arquivos ali. Vou por aqui. Mr. Jason Portman, please come to the hospital. Tá lá em cima. Vamos. Puta, na sala do diretor. Tá. Tem um cara ali que ele vai virar depois. Eu tenho que aproveitar essa hora. Corre, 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 corre. Corre! Corre, 47. Recuperar arquivos. Chain of contracts together, 47. All six targets were part of the Sigma mercenary unit, operating near the city of Sjestopolje in Serbia in late 1995. They learned of a convoy transporting 1.5 tons of gold out of Belgrade under cover of a refugee column. They attacked the convoy and stole the gold. It was reported as an accidental attack at the time, a sideshow in that dirty conflict. Ironically, the final target was also the client. Vai, amiguinho! Você mexendo aí, tá mexendo no seu lado, manda um WhatsApp, filha da puta! As per the contract's instructions. I'm not sure what that will achieve, however. A wartime massacre in the 90s. A fortune in gold. Then 2 decades later, 6 men die. No one will notice this. Eita, tem alguém vindo aqui. Deixa eu descer aqui. Ai, meu Deus. Sobe. Droga. Well,
Eita, tem um cara ali. Como é que eu vou sair daqui? Estaria muito arriscado. É porque, até porque não tem saída aqui, né? Não tem. Correr. Corre, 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 corre. Saí por onde eu entrei. Pela sauna. Aqui ninguém me detecta, beleza. Tá, agora eu vou embora. Desculpe. Acho que eu vou embora pelo teleférico. É, acho que ninguém ali não tem erro não. Ai, caraca. Espero que possa. Pode. Fui. Adeus, otários. Show. Conseguimos, galera. Olha lá, ó. Não, obrigado, capitão de exposição, controlador. Gostei. Então é isso aí, rapaziada. Espero que vocês tenham curtido. Se você curtiu o vídeo, não se esqueça de se inscrever no nosso canal para mais conteúdo, beleza? Então, rapaziada, eu vou ficando por aqui. Valeu. Um beijo. E tchau.